Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Deputado Pedro Lins, reparo que nem na sua intervenção, nem na primeira oportunidade de resposta que teve neste debate, se referiu ao Douro. E nisso está, curiosamente, em sintonia com a Sra. Ministra da Agricultura, que não tem uma palavra para o Douro e não tem uma palavra para o país. Não cuido aqui de esclarecer quem tem a responsabilidade. Claro que os sucessivos governos têm, cada um na sua dimensão, as responsabilidades que têm. O problema é agora. Agora é o silêncio. E o Douro não pode ter como resposta o silêncio. E isso é a prática do atual governo. Poderia ter sido que o Sr. Deputado hoje aqui quebrasse o silêncio, mas não o fez. Ainda está a tempo. A questão outra é a seguinte. O facto que veio aqui referir e elogiar foi o cumprimento da parte com participação nacional no PRODER de 25 milhões de euros. A Sra. Ministra disse-nos aqui na Assembleia que este ano precisaria de 50 milhões e para o ano de 100 milhões. E estaria a tentar sensibilizar o seu colega das Finanças para isso. Tudo isso é uma vasta indeterminação. Eu até posso compreender a dificuldade de gestão do ponto de vista orçamental do Ministério, do Governo no seu todo. Agora, o debate é o seguinte, ou o Sr. Deputado Pedro Lins, ou o seu correligionário de Governo, de apoiante do Governo, o deputado Abel Batista ou qualquer outro, nos veio aqui dizer não, já encontramos a contrapartida, ou então têm que discutir com a Câmara e com o país algo que defenderam durante anos. Durante anos vieram aqui dizer que era impossível Portugal perder fundos comunitários. Não pode ser, não pode ser, não pode ser. E o que a intervenção do Sr. Deputado Pedro Lins aqui hoje escamoteou totalmente é que nós estamos exatamente na mesma circunstância e com o mesmo risco. Até aqui nada mudou. E, portanto, as bancadas da direita têm até o Orçamento de Estado para provar que realmente se inscreve a verba necessária para que não haja perda de verbas. Senhores deputados, todos nós recordamos aqui intervenções inflamadas de deputados do PSD, do líder do CDS-PP, com os papéis, com as contrapartidas, com aquilo que se perdia no PRODER. Bom, essa circunstância não está alterada. E nós até esperamos que seja alterada, mas não foi alterada. E, portanto, não vale a pena lançar foguetes com os 25 milhões de euros de contrapartidas, que, ao que se diz, foram mais ou menos encontrados em várias rubricas e programas de outros departamentos. O que importa esclarecer aqui é como é que realmente vai ser financiada a contrapartida nacional. E essa questão não está, de facto, esclarecida. Senhora Presidente, termino, Senhor Presidente, termino. Chamando a atenção para uma coisa, um dos maiores problemas da agricultura portuguesa é o problema da distribuição, é o problema da intermediação das margens de comércio para a agricultura nacional. A Sra. Ministra tem vindo, desde a tomada de posse do Governo, a dizer que vai promover uma concertação entre os vários setores económicos. E o Sr. Deputado Pedro Lins não se referiu a isso. Bom, mas essa é hoje a questão primeira, a concorrência, as condições da produção. Tem mesmo de concluir. E, portanto, gostaria também que nos pudesse abrir alguma dessa perspectiva, porque sem isso não há sobrevivência da agricultura nacional. Muito obrigado.